Se é melodia, quer dizer, não sei, mas estou fazendo guias. Aqui eu tenho 50 segundos, mais ou menos. Aí vai ter aqui. Mandar eu gravar os vocais de uma música nova minha. Eu lá em voz. Um fim de tarde. Um fim de tarde, um violão. O pôr do sol, você e o mar. Inspira qualquer um cantar. Fone aqui pra não incomodar. O que eu vou fazer agora é tratamento de voz. Na beira do mar, verão é te ter. Oh, oh, oh. Take separado, agora vou tratar. Daí eu chamo vocês quando estiver prontinho. Que agora vai demorar, vai demorar, vai demorar. Irmandade saindo fazer o cardio. Esqueci de mostrar pra vocês, mas já acabei ali a música. Não mixei, acabei o tratamento de voz. Comecei a editar o vídeo ali, que eu tenho que editar pro meu Instagram de cervejas aqui. E agora eu vou sair pra caminhar. Depois continuamos ali, depois eu tenho que sair também. É isso aí. Vamos lá, pô. Primeira etapa é descer essa lomba aí.
Primeira etapa vencida. E aí, Irmandade, como é que vocês estão? Contem aí como é que estão aí na questão de saúde mental. Saúde em si, como é que vocês estão? Como é que tá a vida de vocês? Sei que às vezes a gente tá em paus, né? Porque parece que nada anda. O cara planeja, nada anda. Mas dizer pra vocês que é assim mesmo. A vida é isso aí mesmo. Como eles dizem, altos e baixos. Mas acredito de verdade que isso é feito pra tornar a gente mais forte, sabe? Então, sem muita enrolação. O bagulho é difícil, mas não desistam. Só continua. Continua fazendo teu trampo. Continua lutando pelo que tu quer. Por mais difícil e desigual que a coisa seja. Beleza? É só uma palavrinha aí. Só não desiste. Se não é a gente, ninguém vai fazer por nós, né? Então não desiste. Tá estressado, sai. Dá uma caminhada, faz exercício. Fria a cabeça, depois se gruda de novo. Bota as ideias em prática e sempre pensa no sonho que tu tem lá na frente. Vamos continuar filmando aqui. Bom dia pra nós. Que agora eu mudei de caminho, né? Começava a caminhar pra um lado. E agora eu tô indo por outro. Aquele caminho não tava mais me fazendo muito bem pra minha cabeça. Parecia que eu tava engessado, sempre no mesmo caminho. Eu mudei. E assim é a vida. Quando tu não tá te sentindo bem por um caminho, muda. Tenha medo. Agora eu tô vindo por aqui. Por enquanto tá bom pra mim. É isso. Passa uma pomba. Vai cagar em mim, porra. Tô a fim de testar outros conteúdos pro meu canal. Essa semana aí nós vamos fazer uns testes bem loucos. Convidei o Casco aí pra gravar um react, mas a gente vai ver ainda do que é. Se vai ser de música. Tem um outro vídeo que nós queremos fazer indicando. Deixa eu ver, indicando bandas e tal, de vários estilos. Mas vamos botar pra frente, hein? Temperatura boa, agradável. Nem muito quente, nem frio. Então tá bom. O Cássio vai vir aí. Eu tenho vários quadros aqui no canal. Cansa de dizer, mas eu tenho até quadro de culinária. Vou deixar um izinho aqui, fazendo uns ângulos. Eu tinha gravado mais uns 2-3 episódios, mas eu não gostei da captação. Então vou fazer de novo. Pra entrar na grana pra comprar os ingredientes, né? Tá tudo caro. Mas é isso. Vamos caminhar um pouco mais. Gosto de caminhar aqui, gosto desse bairro. E dessa rua tem vários shopping. Vários lugares pra tomar chope. Pode é que vão derrubar a mata pra caralho. Metade do caminho feito já. Só voltar. Tem vários bagulhos de chope aqui na rua aqui. Combinar a gurizada da gente pegar um Uber, pegar no primeiro que tem lá embaixo e vir subindo até o último que tem aqui. Tomando chope. Bem louco. Agora eu vou entrar aqui na próxima rua, lá naquela rota lá, ó, e subir de volta pra casa. E é isso aí. Simbora. Vamos ver se eu vou filmar mais, não sei. Vamos ver. Dá uma concentradinha pra manter um ritmo. Caralho, meu coração tá caindo. Já voltamos aí. Chegamos. Tomar um banho. Trabalhar. Aí, gurizada. Estamos aqui em cima da chapa de casa, aqui ó, muito louco, Alanzinho, cantor aí ó, monstro descarado, ele vai gravar mais, eu prometo, vagabundo. E daí a gente tá fazendo o clipe aí da música nova aí, que vai entrar logo nas plataformas digitais. Saurizinha lá esperando, lá embaixo, lá não dá pra ver. Já gravamos uns take com o sol um pouco mais em cima nela, a música com vibezinha, me diz a vibe aí, o que tu acha da vibe lá? Aquela coisa, né? Praiana, meio inverno, meio sei lá o que e tudo mais. Saudade do verão. Vocês viram que eu tava gravando aí, agora a gente tá fazendo o clipe. Simplicidade. E a gente encheu de luz aqui em cima. Tá uma árvore de Natal. Mas eu vou fazer mais músicas nesse formato aqui, ó. A gente vou até gravar aqui pra gente memorizar mais ou menos onde tava o bagulho. Tem aqui o sol. Aí tem uma luz. Não é bem branca, né? Ela não é totalmente branca, essa luz aqui. Ela parece porque as outras são amarelas, mas ela não é. É que ele tem um quarto 24 ou 32, não me lembro. E aqui, aquele lá é 64. E aqui, esse outro aqui, né? Trouxe o microfone aqui, violãozinho que eu usei pra gravar aí, o bagulho. Depois nós vamos continuar gravando aqui, vamos pegar um take da noite, né? Da noite? É, da noite? É? É, quase. Quase noite. Deixar baixar um pouquinho mais lá o sol. Depois é editar bem louco e largar pra vocês. Eu quero ver se eu já faço a capa do bagulho hoje, pra eu gerar o SRC do som e já mandar.
Não sei. Eu queria deixar uns 30 dias, mas 30 dias eu acho que é muito. O Alan aqui tem um... Vou deixar aqui no izinho aqui, ó. Um clipe que a gente gravou dele aqui, ó. Aqui embaixo que a gente deixou o pátio num breu só. A gente usou aquele sol ali. Próximos take aí eu vou deixar a GoPro em algum lugar aí gravando. Vou tirar ela pra cima, vou gravar e vou pegar ela no ar de novo. Depois eu vou ver onde é que eu vou deixar ela aqui. Mas é isso aí. Vai ficar... Acho que vai ficar bonito, né, Alan? Confio. É isso aí, irmandade. Daqui a pouco a gente volta. Esquecendo.